Fala galera, 1018 Gamer aqui na área com vocês para mais um vídeo, rapaziada. Galerinha, hoje mais um episódio aqui da nossa série de My Club, galera. My Club aí em rumo ao título da primeira divisão. Já estivemos mais perto, né? Chegamos na primeira, mas acabamos caindo para a segunda, caímos para a terceira, caímos para a quarta. Agora eu subi para a terceira de novo, galera. Nosso time aqui continua a mesma coisa. Mudou nada, não tem nenhuma peça nova aí. O jogador que a gente tinha na live, na hora que a live caiu na live de segunda, foi esse cara aqui, ó. Esse aqui, N2E. Cara aqui que nós tiramos aí quando caiu a live, que não deu pra ver quem era. Era essa bosta aí. Então, galera, estamos aqui com 794 mil GP. Essa semana, não vou mentir pra vocês, não farmamos. Eu ainda gastei 100 mil GP nesse empresário aí na live que vocês ficam pedindo. Acabei gastando 100 mil e veio tudo prata. Vou voltar aí a focar, a farmar o GPzinho, galera. Pra gente juntar aí 1 milhão e 200, 1 milhão e 300 aí pra quando vir os Legends ou o El Clássico, nós pegarmos o Ronaldinho Gaúcho e o Maradona, galera. Aqui, joguei dois jogos aqui na terceira divisão, galera. Graças a Deus foram duas vitórias. Duas vitórias sofridas ali. Uma de 3-2 contra o Tony Tonelada, galera. O cara joga demais. Já perdi as contas de quantas vezes eu tinha perdido pra ele. Mas dessa vez a gente ganhou, galera. De 3-2. Numa sorte do cacete, galera. Que o Neuer dele deu 2-12. Se não fosse isso, nós teríamos perdido, mas foi um jogão. E aquele ali de 1-0, normal, um bugador daqueles que só sabe fazer gol de bug, de cabeça. Mais de 300 cruzamentos dele na área, eu anulei tudo. Consegui um milagre de Deus, eu consegui anular os cruzamentos dele todo. Não deixei ele cruzar e as 30 que ele cruzou, minha zaga tirou tudo. Aí eu fui num contra-ataque rápido e 1-0 e acabou, galera. Agora vamos pro terceiro jogo aqui, vamos ver se a gente consegue uma vitória, galera. Também quero agradecer a todos vocês aí, galera. Todos vocês, chegamos à marca de 7 mil inscritos aí, galera. Muito obrigado mesmo. Não teríamos conseguido chegar a essa marca sem cada um de vocês, galera. Se não fosse cada um de vocês aí, nós não teríamos conseguido. Muito obrigado mesmo a cada um de vocês. Se você aí é inscrito no nosso canal, muito obrigado. Você também faz parte dessa grande família aí, né? Mas vamos ver se a gente consegue fazer essa família ficar maior, galera. Beleza? Vamos dar uma cortada aqui no vídeo, galera, para não ficar muito grande, meus brother. Galerinha, achamos aqui o Matheus Oli 01, galera. Mas olha só, nós estamos vindo de 4 vitórias, eu nem sabia, pra mim era 3. Então vamos lá, se a gente ganhar a quinta vitória aí é uns pontinhos maneiros, mas eu não ligo pra esse negócio de rank. Já tive 930 pontos, já tô com 850. Feras de Goiás, Teusão. Tem um time bom, hein? Tem um time bom. Vamos ver aqui, botar de zagueiro. Ronaldo, Cristiano Ronaldo, level 50, o dele. Olha lá, tem o mito, Ronaldinho Gaúcho ali no meio campo. Só fazendo um negócio aqui, galera. Vamos ver aqui. Caraca, nosso banco, como é que tá? Praticamente todo cansado, cara. Vamos ver aqui como é que é a pontuação do nosso amigo Matheus. 3 As. Nas divisões aí online. Tá vindo de 7 vitórias. 73 vitórias e 36 derrotas. E aqui no MyClub, 338 vitórias e 212 derrotas, galera. Pra quem não sabe, o nosso aí. A vergonha. É isso aí. 482 vitórias e 234 derrotas. Estamos de 4 vitórias seguidas. Ele tá em 3. Então, galera, vai ser jogão, hein? Provavelmente jogão. Então é isso aí. E vamos pro jogo, galera. Meus brothers. Estamos aqui no Nelsone Arena pra DR18 Game e Feras de Goiás. Hashtag Teusão.
multimídia, mas não multimodos e multiesportivo como você, Milton Leite. Deu pausa aí. Chega de confete pra lado a lado e vamos pro jogo. Galerinha, tô meio resfriado, galera. Nariz entupido. Próximos do horário do jogo. Às vezes aí a voz pode dar uma falhada, vir alguma tosse. Ou então uma cafungada assim, ó. Aí vocês já sabem que é isso, galera. E rolou o melão, galera. Bola rola com a gente aí. Temos que ganhar pra encaminharmos aí nosso acesso pra segunda divisão. Tocar bem a bola aqui. Ele já recuperou com o Neymar. Ataque dele muito forte também. Pepe, pra Thiago Silva. Volta ali pro Pepe. Pepe tentava o passe ali. Tentou de novo pro Messi. É nossa, né, juiz? Não, o juiz deu pro adversário. Lateral pra ele aí, pro Matheus. Jordi Alba. Bateu lateral ali. Boa, Teng. Agora, Neymar. Cristiano Ronaldo. Pro Neymar. Vai, Neymar, vai, Neymar, vai, Neymar. Boa, Neymar. Neymar ganhou. Mano. Não pode, não podemos perder. Podemos perder esses gols. Dei mole, galera. Dei mole. Neymar ganhou na velocidade ali. Boa, Messi. Vamos, vamos, Bio. Boa, Boateng. Monstro. Neymar. Cristiano Ronaldo. Messi. Pro Bio. Um bolão. Cristiano Ronaldo pedia ali, mas não deu pra ele. Bale recuperou, bateu pro gol. Pra fora. Tá bom, Bale, tá bom, tá bom. Tamo marcando bem, temos que continuar nessa pegada aí. Vai, Boateng, sou mais você, monstro. Não deu agora o Boateng, agora é o mito Ronaldinho Gaúcho ali, errou o passe. Tocou de Jordi Alba, Ronaldinho, Rivaldo, Cristiano Ronaldo. Vamos, Messi. Ô, impedido. Boa, Pepe, é Pepe, né, pai? Oh, boa, Pepe. Garoto. Agora essas jogadas que são perigosas aí, vamos marcar certinho aí na área, gente. Vamos, vamos, Thiago Silva. Vai, Messi. Ajeitou ali pro Jordi Alba, bateu pro gol. Vai, Sérgio Ramos. Vem, Ramos. Ah. É nossa, Buffon absoluto. Boa. Vamos lá, liga logo o ataque, liga. Vem, Cristiano Ronaldo. Vem. Ah, Cristiano Ronaldo não ganhou. Boa, Boateng. Vai, Thiago Silva. Ai, meu Deus. Boa, Thiago Silva. Agora, contra-ataque. Vai, Neymar. Ah, Neymar, não. Era pra lançar na frente. Trabalhando bem a bola. Muito bem. Vamos dar mole, não. Não dá mole, não. Às vezes dá resultado. Tem várias maneiras. Vamos. Que você boa, quer. Thiago Silva. Opa, que isso, juiz? Claríssima. Só inventou, hein? A falta foi fora da área. O juiz marcou agora. Ih, rapaz. Falta daí pro Ronaldinho Gaúcho. Que tá longe, tá. Mas esse cara tem crédito. Dá pra arriscar daí. Falta daí pro Ronaldinho Gaúcho é meio gol, mano. Daí pro Ronaldinho Gaúcho é meio gol. Boa, bateu na barreira. Mais uma vez. Boa, Buffon. O mergulho foi bonito, mas a cabeçada. Calma, foi vai. Fora. Boa, vem bem, aqui embaixo. Mais do cara, caramba, é tamo começamos bem o jogo e agora tamo mal. Messi. Vem bem. Vai, Cristiano Ronaldo. Pro meio. Boa, bola. Pique não te alcança mais, não. Pique é fraco. Pique é fraco. Pique é fraco. Bate pro gol. Ah! Vai, Gomes. Putz, mano, em cima da linha. Vem, Neymar. Caraca, eu não gosto quando a gente perde esses gols, cara. Cara, em cima da linha, que mentira. Ô! Lá nem foi nada e só deu falta, hein? Porra, juiz, vamos apitar pros dois lados. Vamos, meu filho. Ladrão do inferno. Vai, Pepe. Só mais você, Pepe. Não encosta na bichona, não, que ele dá falta. Olha só. Porra, juiz, vamos dar por dois lados, porra. Certinho até a finalização, que não foi boa. Ladrão. Boa, Cristiano Ronaldo. Vai, Neymar. Vai, Neymar. Só mais você, menino. Só mais você. Cristiano Ronaldo tá na área. Vamos lá. Ah! Vamos, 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 vamos. Vamos, Boateng. Vem, Messi. Deu. Ai, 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 quase. Neymar. O time dele é muito bom esse ataque dele, cara. Esse meio campo. Pô, Thiago Silva absoluto, recua lá no Buffon. Tranquilidade, bica pra frente. Meteu o bico nela, vem, Cristiano Ronaldo. Ele tá esperto no lance, hein? Busquets.
Boa. Boa. Vai. Que bola, ô. Essa bola passou, hein? Vai, Messi. Bate. Ah, de primeira. Mas você, Cristiano Ronaldo. Boa. Recua pro Messi. Pro Bale. Pra você de novo. Ah. Ah, bateu nele. Bateu nele. Tá complicado, hein, juiz. Tá complicado, hein. Vai, Thiago Silva. Vai, Thiago Silva. Vai, Thiago Silva. Ah, caralho. Ninguém ganha desse Cristiano Ronaldo no alto. O meu não ganha uma no alto. O Bale ganha. Olha só, perigoso. O Jordi Alba pro Bale. E é o gol do time do cara. De cabeça. Vai, Cristiano Ronaldo. Não sai da frente, não. Ô, juiz, agora ele já fez o golzinho. Tu pode começar a pitar na moral, né? Tu pode começar a pitar na moral, né, ô ladrão? Já tem a vantagem. Pra ter a vitória não. Definitiva, precisa fazer mais um. Não! Não, mano! Nada! Nada! Que burrice! Que burrice! Ah, toca infeliz! Já era! 2-0. Olha lá, agora ninguém pega, mano. De um lado e nada do outro. Bem, com 2-0 a favor, você pode estar mais. Se quiser pelo menos empatar esse jogo, tem que fazer um pelo menos no primeiro tempo. Essa ele tentou mandar lá pra frente. Boa, Boateng. O carrinho foi por trás, foi preciso, não houve falta. Peguei. Perde não, Bale. Chegou livre pra marcar. Perde não, Bale. Perde não. Bale dele fez dois lá, o nosso faz um aqui. Boa. Tá aí, dá pra empatar. Vou buscar o um empate pelo menos. Tá aí, Bale. Vamos, vamos. Sabia que ele ia controlar o goleiro. Sabia. Vambora. Vamos, time. Vamos. Só não dá mole aí atrás. Só não dá mole. Vai tocar aqui. Ah, mano. Deixa ele cruzar. Não! Olha só. O jogador quando não tá com a seta, mano. Caraca, eu tenho um ódio disso, cara. Rivaldo. Porra, a bola no pé do cara, mano. Neymar. Olha lá, o outro. E agora, grande chance pra ele. Aí, gol. Porra, cara, esses caras sem seta é muita merda, mano. Caralho! Porra! Todo jogo tem que tomar gol porque o caralho da porra do boneco não tá com a caralha da porra da buceta da porra da seta. Vai pra puta que pariu, mano. Caralho, como é que pode, cara? Porra, é o que eu sempre falo, o jogador vira zumbi quando tá sem a seta, vira zumbi. Porra! E vamos pro segundo tempo, galera. É, galera, e rolou o melão aqui pro segundo tempo, vamos galera. Porra, a gente luta pra fazer o caralho de um gol. Porra, pra essa porra dessa seta... Foda, cara. E pior que tu vai tentando botar a seta no caralho do jogador e a seta não vai. A seta vai pro goleiro, mas não vai pro caralho do jogador que tu quer. Silva está com o adversário marcando forte, bem vai embora, Neymar, vai embora. Tem que fazer um no comecinho. Vamos lá, Bale. Faz um de cabeça nele também, igual tu fez no contra. Faz um também de cabeça, igual tu fez contra a gente, porra. Tá aí, caralho. Vambora. Vambora. Bora, bora, time. Bora. Bora. Pô, você tem que tocar de cabeça ali pra trás. Tocar aqui. Ah! Vai, Thiago Silva. Boa. Melhor coisa que aconteceu pra eles foi esse gol. Ainda tem jogo. Ainda dá pra empatar. Agora é com o Messi. Lá em cima. Não, era lá em cima. Não era no Messi, não, burro. Falta aí também não dá. A falta que tu inventou lá no primeiro tempo pra ele, inventa pra mim também, porra. Sei não, tô achando que esse passe aí tá comprido demais, hein? Ah, boa. Meteu o bico, lá pra frente. Chuta. Toma! Neymar, porra. Tá aí. Vamos, time. Ai, eu sabia que ele ia tocar assim, ainda marquei. Boa, calma, calma. Por cima, vai, passou. Ah, era pra me esperar mais um pouquinho. Vai, Sérgio Ramos.
Da joelhada na coluna dele. Na defesa. Ai, porra, que é Boateng, Carvalho. Ronaldinho. Ai. Vai embora. Ah! Vai embora. Tá não. Tá não. Calculou bem o passe, hein? Foi ah, mano, é o que eu tava falando com o Pérez Vício hoje. Nossa. Acontece com ele também esse bagulho. O cara tá na frente. Ele agora é com o Ronaldo. Ele para de correr pro zagueiro chegar, Ronaldo. Mano. Foi o que aconteceu com vai o Neymar agora. Se continuar jogando de ai, fudeu. Boa, Boateng. Tá bem. Ai, só dá nós, mano. Só dá nós e a gente vai e toma o gol. Faz, Ramos. Puta que lá merda. Vamos que dá, vamos que dá. Sai. É fato que deu pausa aí, vai mexer, porque tá vendo que não tá mais conseguindo atacar. E roubou muito bem essa pior que pra mexer aqui ofensivamente, a gente nem tem o que fazer, cara. Só o Kroos. Vamos tirar o Ramos aqui e botar o Kroos. Ô, oh, rapaz, tá doido? Colocar o Kroos de MLG. Vamos lá, vamos ver o que dá, né? Botar um jogador descansado, um jogador que chuta bem. É o que tem pra fazer, cara. Tomara que a seta não nos foda lá atrás, cara. Vamos, time. Vamos que dá pra virar. Vamos que dá pra virar. Vai, Thiago Silva. Vai, Thiago Silva. Silva. Boa. Chega com tudo e recupera a bola. Ô, não vai dar falta pra mim, né? Só inventa falta pra ele, só esse infeliz, esse juiz, cara. Muito bem a defesa agora. Ele apareceu no momento exato. Vem, Cristiano Ronaldo. Vem, Cristiano Ronaldo. Olha lá. Apareceu ali na defesa. Que beleza. Vai embora, baby. Vai embora. Boa. Vai, Kroos. Entra na área. Vamos fazer o golzinho de cabeça. Entra na área. Pô, cruzou mal pra porra, baby. Eles mandaram a bola para a área, mas não tinha ninguém para aproveitar. Ai, esse Ronaldinho, mano. Mandou ali, pela esquerda. Agora é com o baby. Boa. Olha só. Boa. Vamos, vamos, baby. Aqui. Isso. Ele chuta bem. Tocou, bate um gol. Ah, ele chegou primeiro. Boateng. Busquets. Vai mandar a bola direto para o ataque. Gostei, gostei desse passe. Tinha que esperar um pouco, mano. O último passe que tá saindo errado. Aí o cara pega um contra-ataque e faz a. Ele até que pensou. Caralho do gol. Jogada, mas a execução não foi. Ai, que sorte, boa, hein? A tentativa era boa. Vamos sair. Né? Ui, meu Deus! Que bolão! Ah! Que drible do Neymar, mano. Peguei. Isso, já sabia pro lado que tu ia driblar. Vai, meu filho. Faz, veio, mais um. Puta caralho, Beio. Quando você tem que ser decisivo, mano. Pra matar o jogo, Beio. Porra, caraca. Beio perde muito gol, mano. Muito gol. Caraca, vamos, vamos, gol, vamos, né? Time. Mas agora não conseguiu. Dessa vez não foi, mas tem que estar sempre esperto quando você joga contra ele. Chegou. Boa. E cortou. Zera. Vem, Neymar. Vai, Kroos. Kroos. Boa. Fez o lançamento pra frente. Vai embora. Passou. A intenção foi boa. Não caprichou no passe e errou. Boa. A intenção foi ótima. Vai, vai, vai. Mas na vai, prática, vai. Alba. Soma nós aí. Levar o time pro boa. Ataque. Pepe, Pepe, né, pai? Fez um boa. Passe por entre os zagueiros. Eu cruza. É, porra! Caralho! Boa! Cristiano Ronaldo, mito, melhor do mundo. Boa! Saí. Galera, hoje não tem narração, não. Não tem narração, não. Estamos aqui na base da força e da coragem. Perdendo de 3-1, conseguimos virar para 4-3. Vamos lá, não podemos dar mole. Vamos ver quem ele vai colocar agora. Tirou o Ronaldinho Gaúcho, mano. Devia estar cansado. Opa. Pô, agora é até piranha latindo. Piranha vai deitar. Boa. Ramos. Mandou direto lá na frente. Oi. Ah, pensei que o senhor não ia dar de novo. Enfim. Enfim, deu uma falta a nosso favor, né, ô filha da puta. Ladrão do caralho. Mandar essa porra pro gol daqui, mano. Vai deitar. Essa porra pro gol, mano. Seja o que Deus quiser. Ih, vai, soltou. No pé do meio. Deu gol. Veio o nome do jogo, cara. Fez três aí, mas também perdeu. Pô, tá aí, calma. Pô, complicamos o jogo fácil aí.
toda hora a gente entra na cara do gol. Opa! Claro que ele não vai dar porra nenhuma, até porque dessa agora não foi mesmo nada, não. Agora sim, parece bem tudo sob controle. Ah, Boateng, boa, Boateng, boa. Isso aí. Porra, aquele terceiro agora gol dele eu fiquei puto, mano. Ele estava ali. Aquela seta, porra. Isso aí, time, isso aí. Ronaldo. Isso aí, passou. Olha tá lá, certo, triangulação tá linda, mano. Defesa. Agora sim, tá chegando na área. Toma. Ui, meu Deus. Você é o bichão mesmo, hein, doido. Ui, meu Deus. Ui, meu Deus. Noia, tu vai pra onde, meu filho? Tu vai pra onde, Noia? Tu vai pra onde, Noia? Porra. Tá aí. Boa, time. Boa. Noia vai ficar procurando o Cristiano Ronaldo o resto da vida agora. Peraí, tem que ter replay desse último gol, né, galera? Tem que ter replay do último gol. Uma vitória aí suada, cara. Quem tá vendo aí só botou no final do vídeo pra ver o placar. Esse placar tá enganoso, tá, galera? Caraca, mano. Cadê o último gol? Não, foi esse não. Foi esse não, esse aí foi aquele da seta que deu merda. Cadê? Vamos ver. Não. Não. Acho que é esse, hein? Esse. Ah, não. Esse aí foi o segundo. Tabela linda. Cruzamento pra área. A bola bateu na trave e entrou. Cadê? Esse aí foi o da falta. Cadê? Eu quero ver. Pô, tinha que mostrar. Eu botei uma curva na bola, cara. Ela ferrou o Noia ali, cara. Ela não mostra a trajetória da bola. Agora do Cristiano Ronaldo. A linda tabela ali com o Neymar. Na cara do gol. O jogo já tava liquidado. Deu uma paradinha. Pra lombeta sair rápido. Olha o Noia. Oh, meu Deus, Noia. Nossa senhora, Noia. Nossa senhora. Cristiano Ronaldo acabou com você. Cristiano Ronaldo só não vai ser capa aí porque o Bale... merece, merece. Pediu música aí, 3 gols. Cristiano Ronaldo nem sei quantos fez, mas não foi 3, não. Porque teve um gol. Sei lá, mano. Mas vai ser o Bale a capa aí. Então, galera, hoje, às 20 horas, live marota aí no nosso humilde canal, galera. Aí, pontuação subiu mais 25 pontinhos. Mais uma live marota aí no nosso humilde canal às 20 horas, galera. Às 20 horas. Aguardo vocês lá. Quem puder comparecer, compartilhar nossa humilde live, deixar o like lá, avisar os amigos de vocês que gostam aí, compartilhar nos grupos de WhatsApp de vocês, da galera que gosta de pés. Agradeço, galera, e vamos lá, vai ser uma live especial de 7 mil inscritos, galera, que nós alcançamos aí graças a todos vocês. Já vamos perder um... olha lá, 10 mil GP, mano. Pô, deixa isso aqui assim sem renovar, cara. Vou farmar mais um GPzinho aqui, daqui a pouco eu renovo. Então é isso aí, galera. Se gostaram do vídeo, deixa aquele like maroto pra fortalecer, galera. Se quiserem ficar por dentro de tudo que acontece no canal, curta a nossa página no Facebook e siga a gente no Twitter. O link vai estar aí na descrição, beleza, galera? Um abração e tchau, tchau, galera!